galera, eu sou a Natália, rainha da 32ª festa do Peão de Adamantina. Estamos aqui com ele, o Naldo. Beleza, tudo certo? Galera, ele que é o artista mais esperado deste rodeio. Naldo, o que você tem a dizer para nós sobre isso? Porque nós estamos num rodeio onde o sertanejo predomina e você, com seu estilo funk, vem contagiando todo mundo e principalmente as arenas do nosso rodeio brasileiro. Primeiro, que surpresa para mim, não sabia. É muito bom ter essa notícia que você está me trazendo agora. Mas acho que é, primeiro, uma atitude de uma felicidade muito grande, mas vejo isso como um passo para mais uma conquista, mais uma vitória, mas com muita humildade. E queria muito agradecer a toda a galera que é de um outro segmento, que eu também gosto tanto, e que hoje me abraça dessa forma carinhosa. É isso aí. Naldo, mais uma perguntinha. Qual a música que não pode faltar? Ah, Amor de Chocolate, não pode faltar. Se Joga, não pode faltar. Gravei agora, gravei quarta-feira, dia 3 de julho, gravei lá em São Paulo. Foi um sucesso, um DVD que as pessoas ficaram impressionadas. Teve a participação do Zezé de Camargo e Luciano, são dois caras que eu admiro demais. Da Ivete Sangalo, que é uma grande estrela. Foi lindo o cenário, padrão de primeiro mundo, mega numa estrutura. Fiz chover no palco, tinha água, tinha escada, tinha um portão gigante, de verdade, que a gente colocou. Muita dança, um palco com LED, foi muito louco, foi muito bom. Nossa, eu tô ansiosa pra conhecer esse trabalho, viu? Olha, eu sou suspeita porque eu sou fã de música sertaneja, mas eu adoro um funk, viu? Vai dançar também, vai dançar. Hoje a gente vai botar pra quebrar, Naldo. Sucesso, muito obrigada. Galera, vamos pro show. Eu te lembro, chega a noite, morro, vou ligar.